Apresento para vocês o maior sorteio mensal da história do canal. Em fevereiro, sortearemos simplesmente uma Alp Dragon Lore, a Alp mais lendária do CS, e mais 10 facas Lore, 2 Butterflies, 2 M9, 2 Karambits, 2 Baionetas e 2 Flip Knives. Esse sorteio está avaliado em mais de 84 mil reais. E para participar é muito simples, basta utilizar o novo cupom CALVO no CS. go.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Não, tá lá, vamos ver. Vamos pro sorteio aqui, guys. 5, 4, 3, 2, 1, foi. Cupom calvo 100 dólar vai virar 135 e dali. Mano, eu vou fazer uma batalhazinha. Se der ruim é... Chorobisky. É o seguinte. Aí acabou. Caralho, que profit insano que nós fez na conta dele agora, irmão! Toma! Ah, mano, profit, papito! Depositamos 100 dólares na conta dele, fizemos uma batalha contra o bot e o resultado da batalha foi 312 dólares pra ele. 312. Uma faca, pegar pra ele. Vou ganhar um paracorde, pegar paracorde mesmo. Pera aí, o que mais de muito caro que a gente ganhou pra ele? Então aqui com esses 41 dólares, a gente pode pegar pra ele... Uma Alp Headline. A Glock Gamma Doppler? Ah, mas eu acho que a Alp Headline. Ou a Electric Hive, uma das duas. Headline? Vamos de Headline. A AK, pegar pra ele uma AK... Pô, podia ter uma AK Headline, né? Pra fazer o kit Headline pra ele. Ele tem uma luva, inclusive uma luva que ele ganhou no próprio CSGONET, ó. Ele não tinha faca, eu acho. Ah, não, ele... se não tinha, tinha uma faquinha Doppler, top demais. Ele já tem uma Glock Gamma Doppler, inclusive. Só que pelo que eu tô olhando aqui, ele... Tipo, ele tem uma Alp Ateris. Eu acho que a Alp Headline agregou muito. Vai agregar muita Alp Headline no inventário dele. Foi uma bela escolha. E vamos pegar aqui pra ele. Ele já tem praticamente tudo. Pô, essa Glock aqui pode vir com adesivo caro, viu? Ela é antiga, pode ser que ela venha com... Ele já tem agente de CT? De CT não, ele tem um agente de TR só. Vou pegar um agente de CT pra ele. Agente de TR, inclusive, que ele pegou no CSGO, né? Mano, eu peguei a P2000 pra ele, mas vou pegar uma USP Print Stream também. Que aí ele usa a USP quando ele quiser... Ele usa... É, aquele jeitão. Caralho, essa batalhazinha aqui rendeu, hein? Essa batalha rendeu, hein? Caralho, foi muita coisa que nós ganhou pra ele, velho. É muita skin, ainda veio faca. Só a faca que nós ganhou pra ele é 600 reais. Eu vou somar quanto que rendeu essa batalha. Eu acho que deu uns 350 dólar. Mano, eu tava doidinho pra solicitar essa M4 aqui, que tem gente fazendo craft da Fake Hall nela, mas eu não sei se vem. Ah, vou lançar essa Tech-9 desse Mator pra ele. Tech-9 é uma pistola que se usa bastante. Ah, Warm God, tu vai ficar com a Alp do Smurfão. Aí, clã, já pegamos tudo pra ele aqui. Agora é só esperar chegar tudo. A batalha rendeu demais. A batalha rendeu demais. Ainda tem as caixas gratuitas dele. Eita! Olha o provérbio dessa USP, 989. Eu vou pegar essa USP pra ele também. Vou pegar essa dual também. Fazer cirurgia semana que vem, tu vai salvar minhas noites no hospital. Mano, chegou praticamente tudo, só falta chegar a MP9 de 22 dólares. Eu acho que é só ela que falta e a USP, se pá. Mano, nós ganhou pra ele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
22 itens, que ainda falta chegar a USP e a MP9. Mas a gente já consegue ter uma noção de preço dessa MP9 aqui pelo market, ó. R$22,40, ela vai vir Minimal Wear Stat Track. Aí a gente faz o cálculo de tudo o resto que ganhamos pra ele. R$12,06, R$6, R$25, R$105, R$150, R$160, R$170, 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 R$